Piadinha que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Não sei se você estava vendo de manhã, de tarde, de noite, mas aqui mais um vídeo do canal Vida de Cristão. E mais um vídeo reagindo a vídeo, meu irmão. Hoje tem música da harpa aqui no canal, olha que coisa. Vocês falam que eu só boto música de rap, música de nova geração, mas não. Música antiga também agora no canal, react de uma música da harpa, mas calma. Tem um motivo também de eu colocar essa música. Não que eu não gosto de música da harpa, gente. Eu gosto, muito bom. Muito bom mesmo. Mas eu prefiro a música da harpa na versão de hoje, na versão mais jovem. E o Som do Reino, uma empresa, uma gravadora top, decidiu fazer isso. Música da harpa cristã, nova versão. E top demais. Eu não vou dizer o nome da música, eu vou fazer todo mundo ficar surpreendido aqui que... Cara, eu não vi o vídeo, né? Porque é react, né, gente? É react. Mas eu tenho certeza que vocês vão gostar demais. Então já dá like, já compartilha, já se inscreve, já manda pros amigos da igreja, gente. Eles vão gostar. Manda pro pastor. Então é isso, gente. Tamo junto, se inscreve no canal, é nóis. Canal Vida de Cristão, sempre vindo com vídeo aqui pra você. Toda semana será aqui um canal recheado de vídeos diferentes pra vocês. Brincadeira, entre outros. Tamo junto. Já manda a vinheta, papai. Vamos lá, meu povo. És tudo que eu preciso. Harpa cristã, som do reino. Harpa. Top. És tudo que eu preciso. Top. O começo já me ganhou, já o começo. És o fogo em mim, és a chama ardente, és tudo que eu tenho, suficiente. És o caminho, és o perdão, o sacrifício da redenção. És eterna graça, és misericórdia, és o que nunca falha, és tudo que eu preciso. Tudo que eu preciso. És tudo que eu preciso. És tudo que eu preciso. O conjunto És tudo que eu preciso. bem ensaiado, velho.
És tudo que eu preciso. És tudo que eu preciso. És tudo que precisamos. Somente nele. És tudo que eu preciso. És tudo que eu preciso. Tudo que eu preciso. Como eu falei, gente, no final do vídeo, sem palavras mesmo, música top, a melodia, o conjunto, a direção de filmagem, a direção de imagem, tudo que fez, a sincronia, os dois cantores do Som do Reino, top demais, gente. Ele revelou mesmo o sentido da música, de falar isso para Deus, como o som das harpas. Antigamente eram os louvores que tocavam em harpas, era mais assim, uma oração para Deus, e isso é uma oração para Deus. A gente se rendendo ao Pai, perdão, a gente se rendendo ao Pai e dizendo para Ele que Ele é tudo que nós precisamos, és tudo que eu preciso, és o ar que eu respiro, és tudo para mim, é a rocha inabalável, é o socorro bem presente na hora da angústia, é tudo que eu preciso, é tu, Jesus. Em meio à circunstância difícil, em meio à luta, olhamos para o céu e olhamos para o alvo, né? E olhamos para o céu, que é de lá que vem o socorro. Naum capítulo 1, versículo 7 diz que o Senhor é bom e serve de fortaleza no dia da angústia e conhece os que confiam nele, meu irmão. Isso é muito forte, é você dizendo para Ele que o seu socorro é dele, porque ele é bom, ele serve de fortaleza. Fortaleza é aquele lugar de habitação, lugar de proteção. Isso é muito forte, dizendo para ele que és tudo que eu preciso. Forte demais, é isso, Som do Reino, és tudo que eu preciso. A Rapa Cristã vindo aqui. Se você gostou, dá like, compartilha, se inscreve, que eu quero chegar esse vídeo até a Som do Reino e vou dizer para ela, ó, Som do Reino, então de parabéns. Por mim, pode gravar vídeo assim da harpa quantos quiser, dessa mesma forma que ficou top. É nóis, se inscreve, compartilha geral, manda pros amigos que tamo junto.